O que você quer? Tô procurando o Silverback. Você não acha o Silverback. Ele te acha. Ele sempre tá por aí pegando as pessoas que não estão rendendo bastante. Uns dias depois, a gente acaba vendo as fotos dos cadáveres. Eu vou te dar uma chance de me dizer onde o Silverback tá. Não posso! Não posso! Ele me mata! Ah, é? E o que acha que eu vou fazer? Você não tá entendendo. Ele é maluco. Já viu as fotos que ele tira? Onde ele tá? Tá. Na província que chamam de Montanha Good Hope. A gente descobriu que ele fica lá. Me fala dessa engenheira que você precisa. Paula Madeira. É a minha especialista em drones. Ela é brilhante. Não consigo fazer a programação sem ela. Sei que ela ainda está na ilha, mas saiu da Skelltech quando a Sentinel chegou. Ela está sendo procurada? Não faço ideia. Tudo que eu sei é onde ela morava. Já é um começo. Beleza, beleza. Vamos ficando por aqui mesmo. Aquele residencial que o Skell falou. Vamos até lá, então. Ok. Positivo. Ok. Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Hoje vamos dar continuidade à nossa série jogando Ghost Recon Breakpoint. Nós estamos aqui no nosso 10º episódio, nessa série exclusiva aqui do canal, jogando no modo realista, em stealth, sem HUD nenhum. Enfim, vocês sabem como é que funciona. Hoje eu tô aqui com o soldado Zeus e com o sargento Batista para fazer mais uma missão, beleza? Vamos lá então. Como vocês viram no último episódio, nós localizamos e eliminamos o Silverback, né? Mas ainda tem muita coisa para fazer por aqui, claro. Skell passou pra gente aí informações sobre a Paula Madeira, que é uma especialista em drones, né? O Skell precisa dela para poder dar prosseguimento ao aquele plano dele que a gente já viu nos episódios anteriores, né? Nós temos que localizá-la e levá-la até o Skell, ou seja, levar até Aeron, né? Vamos procurar essa mulher então. Inimigo isolado às 12 horas, capitão. Ok, ok. Avançando. Ok, eu tô no hack. É, tem uma patrulha vindo pela parte de baixo aqui. Eu não tenho visual. Tem uma segunda patrulha na parte de cima, lá ao fundo. E tem um drone. Sargento, se tiver visual dele, pode abater. Tenho visual. Alvo abatido. Boa. Pode avançar. Tô acompanhando com o drone. Eu ainda não tenho o visual da patrulha. Agora sim. Pode avançar. Vou pegar eles aqui na subida, beleza? Ok. Ok. Tá na mira. Calma aí. Mantenha a posição. Positivo. Inimigo às 3 horas, capitão.
Ok, tem um visual. Beleza, preparem-se. É agora. Vamos lá. Avançando. Avançando. Ok, 3, 2, vai. Inimigo abatido. Mataram o Chad. Boa. Beleza, a outra patrulha não tá vindo ainda. Que devem ter mudado a rota. Vamos aguardar. Inimigo isolado às 12 horas, capitão. Tá na mira. Patrulha se aproximando. Entendido, entendido. Se tiverem visual, pode abater. Inimigo abatido. Tem mais uma patrulha aqui, vai ver os corpos. Tá na mira. Agora, agora, vai, vai, vai. Área limpa. Nossa, tenso, hein? Ok, então. Eu tô indo na direção da informação que fica aqui. Certo, vou lá. Removam os corpos. Positivo. Entendido. A área tá limpa, hein? Ok. Tem grandes chances do vizinho dela ter sido a última pessoa a ver a madeira. Seguindo as pistas. Beleza, vamos dar uma olhada na vizinhança aqui. Ok. Avançando. Ok. Certo, localizei. E aí, beleza? Tô procurando uma pessoa daqui, a Paula Madeira. Não, faz um tempo que eu não a vejo por aqui. Ela foi embora do nada. Falaram que tem um engenheiro novo na Sentinel fazendo o trabalho dela. Faz ideia de onde? É, tinha um tal de Daigoro que ela costumava ver no parlamento de Auroa. Pelo visto, é um daqueles caras que estavam protestando. Valeu. Ok, então. Vamos avançando. Positivo. Patrulha se aproximando. Certo. Tem um visual. Ok. Avançando. Calma aí. Mantenha a posição. Positivo. Ok. Tá na mira. Então, patrulha tá isolada. Sirvam-se, senhores. Boa, boa. Removam os corpos. Área limpa. Beleza, tem um helicóptero
aqui abaixo de nós, a gente pode usar esse helicóptero para chegar até o parlamento. Positivo. Operador de drone na mira. Ok. Se tiver isolado, pode abater. Ele tá isolado. Inimigo abatido. Ok. Inimigo às 3 horas, capitão. Beleza. Tenho visual. Ok, tenho visual. Pode abater. Inimigo abatido. Boa. Patrulha se aproximando. Tô acompanhando com o drone. Calma, calma. Não tenho visual ainda. Eles estão próximos a mim? Positivo. Ok. Beleza. Tenho visual. Tá na mira. Pode deixar comigo. Entendido. Beleza, alvos eliminados. Ok. Positivo. Escondi os corpos. Vamos avançando. Avançando. Tô na cobertura, pode avançar. Inimigos às 12 horas, capitão. Tem visual do drone também. Vamos sincronizar eles. Beleza, ele tá voltando. Ok. Podem abater. Em 3, 2, vai. Inimigo abatido. Inimigo abatido. Boa. Avançando. Ok. Tô na cobertura, pode avançar. Beleza, tudo limpo. Vamos lá. Sargento, tem a localização do parlamento? Positivo. Ok. Vamos lá então. Está travando muito. Olha isso. Pô, tá bugando muito.
Beleza, podem avançar. Ok. Tô na cobertura, pode avançar. Positivo. Avançando. Vai, vai, vai. Tô no drone. Então, poucos inimigos na área. Vi dois. Tem um outro um pouco mais afastado. E um atirador. Vamos avançar. Positivo. Ok. Vai, vai, vai. Inimigos às 12 horas, capitão. Ok, calma, calma. Vai. Calma, vou pegar ele de frente. Foi. Inimigo abatido. Beleza, mais um inimigo abatido. Drones na área. Calma aí, mantenha a posição. Tô na cobertura, pode avançar. Atirador na mira. Se tiver isolado, pode abater. Inimigo abatido. Avançando. Vamos lá, vamos lá. Tô acompanhando com o drone. Tem mais um inimigo aqui, mas eu não tenho visual ainda. Não tenho visual. Tenho visual. Batido. Operador de rádio na mira, capitão. Se tiver isolado, pode abater. Inimigo abatido. Beleza, área limpa. Podem avançar. Civis à frente. Sei que eram soldados. Mas no fim, só arrumou pra cabeça. Aliás, pra todo mundo. Discordo, ele ainda tem contatos em Nova York. É verdade, eu esqueci que a gente tinha ido pra Nova York. Drones na área. Ele não vai longe. Calma aí, mantenha a posição. Eu não tenho visual. Praticamente já foi pego. Beleza, área limpa. Podem avançar. Positivo. Ok. Vai, vai, vai. Área limpa. Beleza, vamos lá. Ok, eu tenho o visual de um civil. Pode ser que ele tenha informação. Olá. Avançando. Ok. Tô na cobertura. Pode avançar. Dá um tempo, tá? Oi,
Tô procurando alguém. Um cara que chama Daigoro. Sabe por onde ele anda? Bom, é só isso que eu sei. Obrigado, colega. É. Eles não têm a informação, né? Vamos ter que interrogar um soldado mesmo. Inimigo às 3 horas, capitão. Ok, só um minuto. Ok, confirmado. Tirador. Ok. Confirmado, um patrulheiro. Ok. Tem um terceiro inimigo dentro dessa instalação aqui, correto? Positivo. É, eu não confirmei ainda. Ok, confirmado. Agora sim. Sargento, pega o atirador. Positivo. Zeus, pega o patrulheiro. Positivo. Tô indo pra informação. Contato inimigo! Me passa mais informações agora. Você já sabe de tudo. Não me mata, por favor. Ok. Beleza, senhores. Temos a localização do Daigoro. Vamos até a unidade prisional. Positivo. Positivo. Tô na cobertura, pode avançar. Positivo. Vai, vai, vai. Avançando. Tô na cobertura. Pode avançar. Tudo certo. O helicóptero tá logo acima de nós. Vamos lá. Avançando. Avançando. Tô na cobertura, pode avançar. Zeus, cobre a retaguarda, vamos avançar. Positivo. Área limpa. Lançador de míssil está em posição segura de abate. Ele está isolado. Ok. Inimigo abatido. Bora, soldado. Beleza, vou ficando por aqui. Vamos lá, vamos lá.
Batista, localize os atiradores pra gente. Ok. Certo. Dois inimigos na entrada. Tem um drone patrulhando a área. Ok. Dois drones, na verdade. Ok. Sargento, fica com os drones. Positivo. Vão comigo, soldado. Avançando. Sargento, vou precisar que você pegue o segundo soldado aqui, ok? Ok. Ele tá lá em cima. Tenho visual. Ok. Sorte que eu não tava no centro de pesquisa na hora da explosão. Vai. Tô vendo inimigo. Inimigo abatido. Boa. Derrubou o drone? Positivo. Ok. Atirador da torre da entrada na mira, capitão. Ok. Inimigo abatido. Inimigo às 3 horas, capitão. Inimigo às 9 horas, capitão. Beleza. Como eu não tenho visual, vou remover o corpo aqui. Operador de rádio na mira, capitão. Ok. Inimigo abatido. Inimigos às 12 horas, capitão. Ok. Beleza. Tem mais um inimigo na entrada. Soldado, confirma pra mim se esse patrulheiro é o que tem a informação. Positivo. Confirmado. Beleza, beleza. Tá no chão, vou pegar. Tem um blindado aqui, hein? Tá na mira, pode avançar. Boa, boa. Passa mais informações sobre isso. Eu falei tudo. Eu já te contei tudo. Eu juro. Ok. Temos informação sobre um computador. Inimigos às 12 horas, capitão. Tá na mira. Beleza. Pode bater. Tô na cobertura. Pode avançar. Área limpa. Beleza, o computador tá na recepção. Vamos lá. Tô na cobertura. Pode avançar. Certo, a gente só precisa saber a localização do Daigoro agora. Parece que a madeira foi transferida.
Será que o Daigoro sabe pra onde levaram ela? Tô na cobertura, pode avançar. Vai, vai, vai. Avançando. Sabem quantos estão agora. Não tem como monitorar. O Daigoro tava pegando suprimentos para eles quando eu peguei ele de surpresa. Avançando. A gente dá conta do resto dos exilados. Avançando. Cuidado, cuidado. Podem ter outros inimigos aqui, hein? Inimigo abatido. Avançando. Avançando. Ok. Tô na cobertura, pode avançar. Vai, vai, vai. Tem inimigos aqui ainda, tô escutando, hein? Pra onde os rebeldes levaram a fé? Onde estão? Inimigo abatido. Beleza. Ok. Encontrei o Daigoro. Você conhece a Paula Madeira? A engenheira de drones? Como assim? Ela faz drones. Esses drones que voam por toda a ilha matando gente. Ó, eu não sei o que te falaram. Mas com certeza ela não trabalha pra Sentinel. Ela é uma de nós. Ela é muito valente e é uma exilada. Então me explica, por que ela faz os drones? E por acaso você é quem? Relaxa. Tô do seu lado. Eu tava num daqueles helicópteros que caíram. Vamos pra um lugar seguro. Lá a gente conversa. Beleza. Filho da puta quer que a gente escolte ele. Vamos levar. Os exilados estão quietos demais. Estão tramando alguma coisa, com certeza. Podem ir, tô logo atrás. Ok. Os exilados estão quietos demais. Estão tramando alguma coisa, com certeza. Se tiverem algo mais, a gente descobre. Ah, eu não sei não. Vai saber em quantos estão agora. Não tem como monitorar. O Daigoro tava pilhando suprimentos pra eles quando eu peguei ele de surpresa. A gente dá conta do resto dos exilados. Área limpa. Ok, ok. Beleza. Área limpa. Vamos avançar. Zeus, cobre a retaguarda, vamos avançar.
Positivo. Pode me dizer onde a Paula Madeira tá? Ela é uma boa pessoa. O que você quer com ela? Tô trabalhando com algumas pessoas para derrubar um setor de drones. Precisamos dela. Eu ouvi o nome dela quando estavam falando sobre a área restrita 01. Ela deve estar lá. Eu acho que ela é a carta na manga da Sentinel pro programa dos drones. Desgraçados! Você vai resgatar a Paula, não vai? Foda-se o que vai acontecer! Calma aí. Eu cuido disso. Então é isso, pessoal. Não encontramos a Paula Madeira, mas conseguimos reunir algumas informações. Logo, logo, vamos conseguir triangular a posição dela. Beleza? Só lembrando que todos os episódios dessa série eu deixo aqui embaixo na descrição para você ver, caso tenha perdido algum, ok? Confere lá, que a série tá muito boa. Valeu, falou e até a próxima.